dançarina do El Chang parou. Vai. Seja muito bem-vindo, família, a mais um vídeo de exploração aqui nesse canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael, esse é o Tiagão, e por trás das câmeras é o meu irmão, o segurança Stallone Cobra. Família, é o seguinte, indicaram esse lugar pra gente, mas tá lotado de pernilonga, eu tô coçando, tá comendo por baixo da roupa. O Tiagão parecendo o dançarino do Altian. Família, é o seguinte, falaram que nessa casa tem uma lenda surreal, sinistra, aonde acontece barulho, aonde encontraram corpos aqui dentro. Então a gente está na porta, a gente ainda não adentrou a casa, mas família do céu, é sensacional. E olha para vocês verem ao redor aqui, ó, só um mato, mano. Então o bagulho tá que tá. Então, família, é o seguinte, para você não se esquecer, já deixa aquele like, vai se inscrever no canal para ajudar muito o canal, ativa aquele pequeno sininho para você não perder a próxima exploração. Eu e o Tiagão exploramos vários lugares em uma cidade aí, tá vindo conteúdo top, né, Tiagão? Tá vindo coisa boa, galera. Galera, não repara a gente ficar se mexendo igual aqueles lutador de... Porque se a gente ficar parado, os pernilongos vêm e arrebenta com nós. Então vem comigo. Você tem alguma coisa pra falar aí, ou voz do destino? Voz do destino, fala não, aí. Não, hoje fala é seu relato. Só sou o guia de vocês, pode ir. Família, ele vai filmar a casa hoje, que cada dia eu falei pro pessoal gravar um pouquinho pra eu poder aparecer também, que o pessoal tá falando que eu tô muito sumindo. Então, vem com nós, que vai ser uma exploração top. Beleza? Pernilongo. Nossa. Era o pernilongo que tava aí, te salvei. Família, vem. Salve, família. Família, tem alguma coisa de errado com o nosso companheiro não aqui? Tá, cara, aqui não é do avesso. Não. Nossa. O bagulho do pô. Olha aqui, família. Nossa, tá mesmo do avesso. Essa costura aqui, ó, tá vendo? Essa costura aqui é normal? Olha aqui, ó. É normal? Não, calma. Pessoal, é o design da camisa. O cara quer ficar falando isso aí. Cara, eu sou o cara da costura. Isso aqui é o avesso. Vai. Não se reprima. Não vai. Se reprima. Hoje tão pior que dançarino de tango. Pô, família, é o seguinte. Olha isso aqui, ó. Nossa. O pessoal vem injetar seringa aqui. Injetar seringa. Eu tô sem câmera, eu tenho lanterna. Pega a dona Andinha. Aqui, ó. Tem as vinhas aqui. Aqui. Aí, ó, no bolso do seu irmão aí, ó. Aqui, ó. Aí, família, arrumei um agora. Nossa, os caras tudo que deram foto. E eu filmando o mato. Família, hoje nós estamos com um cameraman novo. Deixa nos comentários o que você tá achando da gravação. Se a filmagem tá boa. Se a filmagem ficar ruim, mete o pau aí. Família, hoje realmente eu vou aparecer nessa filmagem. Rapaz, eu tô que nem o Siqueira agora. Vambora. Vamos. Deixa o câmera na frente. É, vai o cameraman. Bora, pessoal, bora. Meu Deus, vai matando o pernilongo aí. Aqui dentro é que tá sem pernilongo. Nossa, não é fogão a lenha não, é uma pia. Nossa, olha. Pasta integral de amendoim. Será que o pessoal que mora aqui, ele malha? Nossa, só pernilongo. Nossa, no meu ombro. Caramba. Mas fizeram fogão a lenha. Só helicóptero aqui dentro, aqui, pessoal. Fizeram fogão a lenha aqui, ó. É mesmo? Será que o pessoal tá andando frequentando aqui, então? Ah. Né? Mas o que será que o pessoal tá comendo aqui? Não dá pra... Ó, a caneca. Ah, ó. Tem porque nem usa, ó. Ó, caneca, ó, ai. Ó, colher, olha aqui, tanto mato lá fora, os caras plantaram mato aqui dentro também, olha lá. Olha, cara, nossa, quebraram ali, cara, eita, caraca, família do céu, que lugar louco, cara, ó, escrito Mateus, ó, tem um telefone, ó, 997-68-1173. Liga aí, pessoal. Não fornece informação. Fala de quem que é depois. DDD é 12, tá? Família. Só comer no bagulho, comer aí. Comer. Quiser comer. Só respira no bagulho. Pra lembrar vocês, aqui encontraram um corpo. Aonde... É... O corpo que foi achado, ele se suicidou. Só faz um favor pra gente, pro negócio pra câmera aqui, no ponte a lanterna. Tá... Olha, o momento desabafo. Quando o Rafael filma, ele briga com nós, mira a lanterna
E ele fez a mesma coisa. É o momento de desabafo, é o momento da vingança. O Pedro tá comendo, meu velho. É sangue novo. Ó, sou vivo pra você, Cristina. Te amo. Nossa. Lembra que eu falei pra você que tinha... O pessoal morreu enforcado? Nossa. Não acredito, cara. Aqui, ó. Com corrente de bicicleta? Corrente de bicicleta. Enforcou com a corrente de bicicleta. Ah, não brinca, cara. Mas aqui, ó, eu quero deixar uma meta. 100 likes, a gente volta aqui e passa o K2 e faz o Spirit Box. Combinado. Pode ser, pessoal? Pode ser. Família, meta de hoje. 100 likes nesse vídeo e a gente volta aqui e faz o K2 e o Spirit Box pra vocês. Vai ser da hora. Contar a história desse lugar. Contar a história desse lugar. Vai ser da hora. Sabe o que é legal? Olha aqui a altura. Nossa, aqui, que isso? A altura da porta. Caixa de anão. É, pode ser. Ó, tem vespa aqui, ó. Nossa, muita vespa. Olha. Muita vespa. Escutou? Janela? Mas pegou. Não tem janela? No janela. Pegou na câmera, com certeza. Nossa. Ó, tá caindo, ó. Ó, só vespa. Ô, Thiago. Nossa, outro. Aí eu não sei aonde ele realmente se enforcou. Mas ou foi aqui ou foi ali. Nossa. Muito louco aqui, né, cara? A galera, ô Rafa, deixa uma coisa aí. Tipo assim, a gente tá falando desses relatos. Gente, tá passando por dificuldade na sua vida, né? Tem essas coisas que acontecem. Tá, vocês escutaram? Se você tá pensando em fazer essas coisas aí, procure ajuda. Cara, vocês estão escutando também? Claro que eu tô escutando. O bagulho tá vindo atrás de mim. Então, procure ajuda, nada, gente. Pô. Meu Deus, não dá pra falar. Procure ajuda, tá? Tá sentindo, tá com esses sentimentos de depressão, essas coisas? Procure ajuda, você não está sozinho, tem gente querendo te ajudar, tá bom? Esse é o recado aí da família Cânfora pra vocês aí. Mano do céu, que isso? Parece barulho de porta, mas da porta. Mas aqui é, tá sem porta, só sem batente. Aqui não tem porta nenhuma. Então vamos, vai. Aqui, ó, além dos pernilongos que tá atacando a gente, o clima aqui tá ruim, cara. Pessoal, agora você vai ver, a gente vai entrar na sala onde tem sofá, tem as coisas. Então, aguarde aí que você vai ver. Ô, oh, tem uma vela. Tá acesa? Sério? Não tá acesa, mas tem uma vela. Vem comigo. Família, ó, o sofá, ó, roupa no chão, boné, olha aqui. Nossa. Então tem morador aqui, tem morador. Tem morador. Ô, oh, Rafa, mas ó, olha aqui. O isqueiro? Só pelo jeito do isqueiro faz tempo que eles não vêm, ó. É. Ó. Não, isso é verdade. Ó, um galão de água. Nossa senhora. Nossa, que lugar louco. Aqui é um quarto, não tem nada. Ô, Thiago. Outro filho. Nossa, que negócio ali em cima da porta ali? É um ninho de passarinho. Olha aqui, ó. Outro fio. Família. Porra, isso daqui que você tá falando é uma coisa. Você percebeu que todo o cômodo no canto tem um... Um foi corrente de bicicleta. O outro foi arame farpado. Outro foi arame farpado. E esse aí é o telefone. De telefone. É. Nossa senhora. É complicado. Gente, peça ajuda. Não faça essas coisas. Ó, tá invadindo aqui o mar. A única coisa que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte. Essa aqui é uma casa onde passou pra gente. O pessoal que passou pra gente... eles não sabiam, não tinha muita informação. Como a gente já está aqui há mais de 11 horas da noite, a gente não consegue chegar nos populares que moram ao redor e perguntar sobre a história. Mas como eu falei, a gente tem uma meta de 100 likes e a gente volta para fazer o Spirit Box e o K2. E eu volto com a real verdade dessa casa para vocês. Beleza, família? Então, aqui é uma casa onde tem, eu acho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cômodos. Não tem banheiro. Verdade. Não tem banheiro. Verdade, não tem banheiro. Com uma casa que tem 3 quartos, não tem banheiro. Será que é aquelas casas, tipo, daquelas casas... A antigueira, o banheiro era fora da casa. Mas não tem.
Não tem como, ô família, não tem como a gente dar a volta à casa, porque o mato tá cobrindo a gente, não tem como. Eu vou ficar faltando com vocês nesse vídeo. Mas, cara, é uma casa que, ó, além dos pernilongos, olha aqui, arrepia aí. Olha aqui, tá muito pernilongo, cara. Arrepia aí, ó. Ó, nossos pernilongos aqui é sanguinário mesmo. Pensa naqueles pernilongos que nunca viu um sanguinho novo. É. Aí vê um sanguinho novo igual eu entrando aqui. E porque eu acho que eu sou mais novo, né, da equipe? Você tem 12 anos, né? É, 12 anos. Família, então é o seguinte. Essas vai ser as informações que a gente vai passar pra vocês. Vai tentar achar o banheiro? Ah, não tem como, Thiago. É muito alto o mato, cara. Eu vou faltar com vocês sobre isso, o banheiro. Mas no próximo vídeo eu tenho certeza. Eu vou trazer um facão. A gente vai cortar o mato e a gente... Escutou? Família, lá na rua eu volto com vocês, porque aqui dentro tá insuportável ficar, tá pernilongo e o clima tá muito tenso, beleza? Já já volto com vocês. Meu Deus do céu, que é isso que nós passamos dentro dessa casa? Que terror, cara. Não, aquilo ali, não teve manifestações. É, aconteceu um barulho num quarto que a gente tava lá, que tinha um arame farpado no telhado, mas ficou pra fazer um barulho tipo de uma porta, mas não tem porta lá. Eu acho, o que mais realmente afastou a gente de lá de dentro foi o clima tenso e os pernilongos, tá comendo nós aqui, ó. E olha que eu tô de camisa, o Thiago, não tá? Coitado, Thiago. É, mas a gente fica se movimentando. Pessoal, foi mal pela câmera aí, mas não dá não, o pernilongo tá foda. Tá. Até o câmera, imagina, o câmera tá segurando o holofote, a câmera não tem como ficar se mexendo, então parabéns aí ao nosso cameraman que passou no teste. Nossa. Família, uma coisa que foi curiosidade que nós vimos nesse local aqui foi o seguinte. Inédito. Inédito no canal. Ninguém veio gravar aqui nessa fazenda. É inédito aí no canal Camper pra vocês. E a curiosidade, família, é o que eu falei lá, que a gente comentou. Uns três cômodos lá, você viu que no canto da casa tinha um fio pendurado. Vocês podem falar assim, ah, mas é um fio aleatório. É normal. Não é um fio aleatório. Quem que amarra uma corrente de bicicleta no telhado, em casa antiga? O arame farpado. Entendeu? É no mínimo, nós não estamos ensinando nada, mas é no mínimo estranho. Então o lugar aqui é uma fazenda inédita para vocês. Tem mais lugar para filmar, mas o Rafa colocou a meta para bater. 100 like. 100 like. A gente volta aqui, a gente faz... Eu vou encerrar esse vídeo aqui, foi curto demais, eu sei que foi, mas é só lugar inédito. Inédito e lugar muito perigoso aonde a gente tá. Mas com calma a gente volta, faz o K2 Spirit Box, né, Thiagão? Desculpa, galera, às vezes a gente tem que entender o seguinte: nem todo lugar que a gente consegue, que o pessoal indica pra gente, é aqueles mega lugar. Mas sendo abandonado, a gente poder contar a história, vocês já vão gostar do conteúdo. A gente vai e conhece o lugar. Nem sempre vai ser aquele conteúdo grande, mas é um conteúdo de qualidade, mas vale a qualidade. Cumprimentando o que ele falou, ô família, é o seguinte: explorar não é só lugar abandonado com tudo dentro. Exploração é lugares em ruína, lugares antigos, lugares onde estão abandonados, aonde a gente sabe a história. Isso é exploração. Não é aqueles... Não quero falar mal de ninguém, mas não é aqueles vídeos, porra... Série de Netflix. No mesmo lugar, sempre. Eu tento trazer pra vocês, nossa, é um vídeo de 5 minutos. Mas é exclusivo e lugar diferente pra vocês. Inédito. Ninguém vem aqui gravar, só nós. Então, já vale... Galera, não é fácil achar esses lugares, não é fácil. Então quando a gente acha, valoriza, deixa aquele like para saber se você tá gostando e vamos para cima. Então é isso aí. Ô cameraman, tem alguma coisa para falar? Hoje foi... Olha a voz do além. Olha que voz, olha a voz de veludo que vai vir para vocês locutor agora. Locutor do boiadeiro, aproveitar que nós estamos na fazenda. Bom pessoal, quem me dera, quem disse que não? William. Foi um dia, mas... Boa noite. Foi uma noite, né? Não foi um dia. Boa noite. Então, família, eu acho que o vídeo
vai ficando por aqui. Não foi um vídeo longo, mas foi um vídeo explicativo para vocês, beleza? Então a meta tá aí. Então vem com nós e bora pro próximo vídeo. Tapinha!